E nos surpreendentes. Psicologicamente, a vantagem era do Náutico na hora do empate. Você já teve tempo de refletir o que é que aconteceu depois? Não, o que deixa a gente muito chateado com o resultado é justamente a gente repetir um erro que aconteceu naquele 4x4, onde nós fazíamos o gol e tomávamos o gol na saída de bola. Isso aí realmente incomodou bastante a gente. Um time, nós temos que prezar sempre o seguinte: nós não podemos tomar dois gols da mesma maneira nunca. E aconteceu de uma maneira no melhor momento nosso, no momento que nós teríamos condições de fazer o terceiro gol, que estava bem mais postado em campo, atacando o adversário. Tomamos um gol na saída de bola, isso aí realmente complicou bastante pra gente. E aí já o quarto gol já foi mais um desespero do que. Mas o que não pode acontecer é o terceiro gol acontecer da maneira que foi, pelo momento que nós estávamos em campo. Ô Galo, quando o Dunga entrou, parece que o Galo ganhou o Vasco quando ele entrou, até na minha atividade ali. Você demorou um pouquinho para botar o Dunga? Não, acho que não. Acho que nós estávamos buscando o jogo pelas laterais. O Hamilton e o Gomes estavam fazendo bem esse trabalho. Na verdade, eu não iria fazer substituição porque eu acho que o nosso time estava bem. Eu ia o Zé, o Gomes fez câimbra. Eu tive que fazer uma troca, porque mais um homem de frente para poder passar na área. Agora nós temos, nos últimos, dos 15 minutos para frente da segunda etapa, um bom jogo. O que pegou é que nós temos um primeiro tempo muito apático, abaixo do que a gente vem fazendo, e o Santa Cruz mereceu, porque foi um primeiro tempo muito bom. Porque o time não conseguiu sair jogando com tanta facilidade, como das outras partidas, tocando a bola e chegando no ataque com tranquilidade para concluir o gol. Isso foi uma máxima que nós tivemos. No intervalo nós tínhamos que cadenciar o nosso jogo, no jogo de passe, e nós estávamos errando o primeiro e o segundo passe muitas vezes no primeiro tempo. Claro que no segundo tempo nós adiantamos a nossa marcação, melhorou, incomodamos bastante o adversário e aí nós fizemos um bom jogo. Mas foi pouco para hoje, eu acho que aquela falha do terceiro gol definiu o fim da partida. Nós podemos novamente acontecer um gol da maneira que a gente já estava descolado em relação àquele 4x4 que machucou bastante a gente. Professor, o que o senhor atribui ao primeiro tempo, um primeiro tempo abaixo do desejado pelo senhor? Olha, primeiro eu acho que o Santa Cruz marcou muito bem. Adiantou a sua marcação, nós não conseguimos sair jogando com qualidade. E eu acho que o adversário tem mérito nisso aí. Depois ajustamos um pouquinho a questão do meio campo, dando um pouco de espaço para os volantes deles jogarem. Depois melhoramos a marcação e fizemos um bom segundo tempo. Segundo tempo de igual para igual, até em alguns momentos superiores. Buscamos o 2x2, que foi a coisa mais difícil. Depois, com 1 minuto, com 30 segundos, você tomar o terceiro gol, você fica quase que impossível você reverter. Nós tivemos uma alegria, nós vamos conversar bastante, continuar trabalhando.